Outro dia mesmo publiquei lá no Instagram uma luta entre Gokaiger e o vilão Basco. Se você assistiu Gokaiger, você lembra do confronto que rolava sempre entre esse pessoal aí, né? Acontece que com essa publicação, entre outras mais, essa foi a que deu start para esse vídeo. As pessoas começaram a questionar de por que eu coloquei Vasco com V, sendo que é falado Basco. Nas legendas dos fansubs todos, de todas as línguas, eles colocam Basco. Basco! É o que eu quero explicar no vídeo da vez, mais um Tokudok no ar. Um dos temas que eu gosto muito de ir atrás e entender para poder sempre publicar da melhor maneira para vocês é como é que o japonês faz as intenções de cada nome, porque tem muito nome com trocadilho, muita mudança, é B, é V, é muita coisa. Inclusive com o Kamen Rider Gabo, que tá rolando, também já tinha explicado por que eu falo Gabo, por que lá na série é falado Gabo e não Gav. Tem mais vídeos aqui no canal, por exemplo, falando, explicando por que que Gavan é com V, mas todo mundo fala Gaban, Giaban, por que Hurricaneger e não Hurricaneger, tem esse E, por que que tem o E, como que é pronunciado, né? Esse do Hurricaneger é fácil, né? Eles colocam E, mas a gente come esse E, então fica Hurricaneger, é normal, porque é Hurricaneger. Mas conforme você vai falando, você acaba comendo essa letra E do meio e acaba soando sem o E. Eu vou deixar tudo na descrição para vocês. Voltando, porque eu já falei do Gabo também, tem um outro vídeo que eu também já fiz aqui no canal. Mas voltando a falar do Vasco, o que tá rolando? É a intenção. Vamos falar sobre intenções? Porque tem a maneira como eles escrevem, tem a maneira como eles falam, tem a maneira como eles traduzem e tem a intenção do nome. Por exemplo, no caso do Basco, originalmente é V. V de Vasco, Vasco da Gama, exatamente como o time de futebol, exatamente como, já que estamos falando de piratas e coisas do mar e de velejadores, o Vasco da Gama tem esse histórico na história real do onde a gente vive, do nosso mundo, né? Então o Vasco da Gama inspirou o Vasco de Gokaiger, só que japonês não fala a letra V como um V. Eles falam como B. O próprio espanhol também faz isso. Eles usam, no lugar da letra V, eles falam B. Eles não falam vaca, eles falam baca, por exemplo. Assim como a intenção é Vasco. Só que eles falam Basco. E aí nas legendas, como todo mundo viu legendado, a legenda vem com B e fica estabelecido ali, fica essa coisa de que é com B. Originalmente é com V. Como eu já falei em outros vídeos, sempre dê uma procurada, se você quiser saber mais, nos produtos da Bandai. A Bandai sempre vai escrever como é o nome real. Então se você procura o produto Bandai desse personagem, você vai ver com V. Tá escrito Vasco. Nesse caso, é por conta da pronúncia. Pega-se a pronúncia, escreve-se na legenda e fica colocado desse jeito. É diferente de adaptações. Vou trazer um pouco das séries aqui que foram exibidas no Brasil. Já conversei com vocês aqui, tem vídeo sobre isso, sobre a maneira como Fire se transforma. No Brasil ficou Jacquin. Jacquin! Jacquin! Esse Jacquin vem de Chaka. Muita gente coloca Jack Up, e não é, é Chaka. Chaka, C-H-A-K-K-A. Isso seria como trocar de roupa, colocar outra roupa, se trocar. Seria mais ou menos, de uma maneira muito resumida aqui. Inclusive tem trilha sonora, na trilha sonora do Inspector, é falado, tem uma letra que fala sobre o Chaka. Chaka, Chaka, fire, fire, hurricane. Outra adaptação famosa, que isso foi por conta do nosso idioma, é em Changeman. Changeman, o vermelho é o Tsurugi. Tsurugi! Porque o G do japonês, o GI do japonês, não é GI, é GI. Só que lendo, fica Tsurugi. Tsurugi! Então por isso que foi dublado e traduzido no Brasil e mantido no Brasil como Tsurugi. Porque era como estava escrito. Tsurugi! Tsurugi! Sabe mais ou menos a mesma história do anime e anime? Todo mundo fala anime, por quê? Porque se lê, começou-se na leitura, né? Veio ali revista Herói e antecessoras e tudo que veio depois. Então ficou ali anime, todo mundo fala anime. Mas o original, se for pensar bem, a palavra é anime, de animation, certo? Fica sabido, eu acredito que todo mundo saiba isso. Mas como já tá estabelecido anime, já ficou, todo mundo fala e vai passando de geração em geração,
Todo mundo entende, né, que o que é o anime e o que é o anime, que é a mesma coisa. Voltando para as traduções de B e V, por exemplo, em Liveman. Liveman, o vilão principal, quando a gente vê nas legendas, tá como Bias. B-I-A. Bias. Quando o correto, o nome dele mesmo, ele foi batizado, esse personagem se chama Beers. B-I-E-R-C-E. Beers. Esse Beers, falado no japonês, fica Bias. E aí, audição, pega, legenda, Bias. Quando eu falo Bias, quem viu Liveman se ligou, entendeu. Mas o nome original é Beers. Beers, que é um jornalista, um escritor estadunidense, já falecido há bastante tempo, foi o nome dele que batizou esse vilão aí de Liveman. Então são maneiras que a gente escuta e acaba escrevendo dessa maneira. Como eu disse, o que vale é a intenção. Igual a gente fala Ultraman, mas eles falam lá Urutoraman. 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 Claro que eles falam Urutoraman, porque eles não têm essa maneira de falar como a gente tem, né? Ultraman. A maneira como eles pronunciam as letras, como eles traduzem, fica diferente o som, mas a intenção é Ultraman. É diferente do Godzilla Gojira. Gojira é o original. O Godzilla foi uma adaptação para entrar no mercado americano que acabou ficando, encaixa bem, né? O Godzilla, o Deuszilla, seria algo assim. Mas a intenção é Gojira. Então foi uma adaptação que, escutando Gojira, Godzilla encaixa perfeitamente. Gojira. Vale os dois, fica os dois válidos. Tanto que lá mesmo no Japão é tratado como Godzilla, assim como eu falei do Ultraman. Os próprios japoneses colocam o Ultraman ultimamente como Ultraman. Ultraman. Se a gente escuta as séries mais novas, eles não falam Urutoraman só. Eu tô fazendo tudo de cabeça aqui, tá? Mas eu lembro bem de uma de Dewodger. Assim, você viu como eu falo? Dewodger. Dewranger. Eu tento repetir o que eles falam lá, né? Jurenja, Jurenja. Então, apesar de usar o Z, né? Dewodger. Você entendeu que se eu falo Dewodger ou Dewodger, vocês vão entender e todo mundo sabe a série que eu tô falando. Acredito, espero que as pessoas saibam a série que eu esteja falando. Se você não sabe, é essa série aí que trata do tema animais. Ela foi a série comemorativa dos 40 anos do Super Sentai. Enfim, Dewodger tem um personagem que é o Laranja, que é o... A gente leu e a gente escuta Bardo. Bardo! Bardo! Na legenda, inclusive, dos fansubs estava Bardo. Mas esse Bardo não é nada mais, nada menos que Bird, que é pássaro em inglês. E não é nada mais do que isso, ele é um pássaro, né? Só que escutando e a maneira como os japoneses falam, ficou na legenda Bardo. Bardo-san. Igual, por exemplo, lá em Jaspion, Madogyaran. É Mad Gallant, né? O galã louco, né? Mad Gallant. Que no japonês, falando e lendo da maneira como eles pronunciam, Madogyaran. Watashi wa Madogyaran. Parece um nome totalmente distante, mas significa a mesma coisa. Agora, no Brasil já foi uma adaptação, que é o Magaren. Por quê? Escutando, fica melhor adaptado para as crianças brasileiras, naquela época eles pensaram isso, Magaren. Meu nome é Magaren. Diferente do próprio Jaspion, que apesar de ter um U, a Toei exportou com a letra A de já e não ju, né? E é por isso que a gente fala já. Inclusive na França também, onde passou Jaspion, é falado já. Oh, je m'appelle Jaspion. Et toi, qui es-tu? Então o original é com U, mas foi exportado. A própria Toei renomeou para exportar com A. Uma vez mais, é a intenção. Por exemplo, vou falar o último aqui. Kamen Rider Build. Eles falam Birudo. Por quê? Porque eles não usam o L como a gente usa. Ok, ninguém vai falar Kamen Rider Birudo. A gente fala Build porque sabe que é assim que vai ser pronunciada a palavra, né? Igual Decade, Decade-o, né? Eles usam esse O final. É normal que os japoneses usem desta maneira as palavras. O que eu ia falar do Build era o Stark. Quando a gente via nas legendas ou escutava, aquele personagem era chamado Stark. Quando na real é com L, Stalk, né? Ficaria o Stalk. Stalk de Stalker, o cara que persegue, é o que ele faz. Ele persegue, ele domina a situação ali. Ele vai perseguindo as pessoas para conseguir o que ele quer. Então esse Stalk vem de Stalker. Então por isso que é com L, a intenção do nome é essa. Mas a gente via com R, que acabou ficando até parecido com o Homem de Ferro, que é o Stark, né? Mas não tem nada a ver essa relação com o Homem de Ferro.
Então é basicamente entender que o japonês troca L, troca F, troca V, que são os exemplos que eu dei aqui, e às vezes a gente escuta de uma maneira, mas o batismo do personagem é outro. Uma vez mais, a gente entende, né? Mas a intenção é que vale. Então toda vez que eu vou fazer um vídeo, toda vez que eu vou fazer um material, que eu vou tentar entender como é que é o nome do personagem, eu procuro produtos oficiais e eu procuro entender qual que é a intenção de chamar esse personagem. É por isso que eu falo, escrevo Gavan com V, e a própria Toei também escreve. Goranger com E, por mais que todos sejam com A, foi batizado com E e tá aí, ponto final, né? Eu lembro quando eu falei, a primeira vez que eu falei Goranger, que eu escrevi, que eu coloquei, que Goranger era com E, o que veio de especialista criticar, e hoje todo mundo fala com E, né? Porque a intenção era essa. Mas tudo bem, você pode falar. Lembra uma vez que o Nelson Sato falou isso? Black Kamen Rider ou Kamen Rider Black, os dois são válidos. No fim das contas é mesmo, né? Os dois são válidos. No Brasil, pelo menos, ficou validado os dois dessa maneira. Independente da geração que falar, todo mundo vai entender. Black Kamen Rider! Era isso, gente. Vídeo de colocações e... Porque eu tô respondendo várias perguntas que me chegam aqui no canal desse lance dos nomes, né? Surgiu ali, eu comecei falando do Vasco, mas todos esses que eu citei aqui foi porque chegaram perguntas pra mim. Então obrigado a você que pergunta. Se tiver alguma outra dúvida, deixa aí nos comentários, que eu gosto de fazer material assim, eu acho legal. Obrigado por ver até o fim, por aguentar essas explicações até o fim. Se inscreve se tá chegando agora, deixa o like no vídeo, por favor, que é importante pro YouTube entender que vocês gostam que fale dessas coisas aqui na plataforma. E a gente se fala nos próximos vídeos. Valeu!